Ana Gomes só queria tirar umas férias com as amigas. Eu economizei muito pra isso. Com direito ao hotel de luxo. Suíte Embaixador Júnior. Mas luxo mesmo é ser confundida com uma milionária. Você é a cara dela. Isso é que é dinheiro. Monte Carlo. Amanhã, na sessão da tarde.